Wilson! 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 Sí, está. Nunca más. Nunca más. Nunca más. Está bien. Está bien. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nigga. Guess who's back? Still doing that shit, Andre. Oh, for sure. Yeah. Check me out. Still Dre Day, nigga. AK, nigga. Though I've known a lot, can't keep it home a lot. It's my frequent spots that I'm known to rock. You hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last. Cheguei nessa porra, tranquilidade na quebrada. Antes de tudo, já queria deixar claro que a partir de hoje a minha mãe é toda do Wilson. Lambe a pepequinha e chupa todinha ela. Come minha mãe de ladinho. Me dá um irmãozinho Wilson. Mas vamos falar sobre o jogo. Já começamos tomando um gol pra variar um pouco. Puta que pariu. Tomar gol do Rio Branco é de foder. Mas depois o nosso mito. Carlinhos, vulgo Pink Cérebro. O melhor lateral do Brasil. E agora o melhor cobrador de falta do Brasil também. Bateu na bola que nem um retardado. Pegou tudo errado. Ainda bem que se desviou na barreira. E enganou o goleiro dos caras, mas se não desviasse a bola ia mais fraca do que a torcida dos Pudos. E depois conseguimos tomar outro gol do Rio Branco. Ninguém leva dois gols do Rio Branco. Vou começar a botar fogo nos carros dos nossos zagueiros. Aí depois teve uma finalização do Deus do pupilo do Alex. Mas a bola bateu no travessão. Aliás, somos o time no Brasil que acertou mais bolas na trave no ano de 2016. Puta que pariu. Mas depois o grande zagueiro Alisson Maia, parente do Dória, usuário de crack, empatou o jogo de novo. Porém, entretanto, todavia na súmula foi considerado gol contra. Tá bom, valeu. O que vale a intenção, segue o baile. Aí depois o Lembrovski errou um gol feito que até eu faria, até o Amaral faria, até minha avó faria, até a Beth faria, kkkk, até o Wilson faz gol e o Leandro não, kkkk. Aí quando nós achou que ia virar o jogo e ia ser tudo nosso, conseguimos foder com tudo de novo. Ninguém toma gol do Rio Branco, ninguém toma três gols do Rio Branco, ninguém toma três gols do Rio Branco em casa. Puta que pariu, vou ter que botar fogo nos carros de todos os jogadores, menos o do Wilson. Porque o Wilson é foda, chamou a responsabilidade, botou pra foder, foi pra área e ensinou a todos os jogadores de linha como se faz gol de cabeça. Puta que pariu, o Wilson come minha mãe de ladinho, faz o camaço treino inteiro com ela. Me dá um irmão, me dá três irmãos, me dá 38 irmãos. Constitua uma nova família para mim, me adote, seja meu pai. Vamos fazer uma estátua pra você também, já comecei o projeto, kkkk. E essa foi mais uma narração da zoeira. Se inscreve no canal, curte a porra do vídeo. É nóis, tamo junto. Tchau.